o maior do turf pernambucano. Está tudo pronto para a disputa do 16º Grande Prêmio Bento Magalhães. Para assistir a maior prova do turf nordestino, calcula-se que cerca de 10 mil pessoas estarão no Jockey Club amanhã. O Grande Prêmio Bento Magalhães tem a distância de 2.400 metros e tem a dotação de 3 milhões e meio de cruzeiros. Concorrem a este prêmio 11 cavalos, 6 de Pernambuco, 3 da Bahia e 2 do Ceará. Os cavalos do Ceará são Fury, um castanho de 5 anos, e Fontenero Jet, um alazão de 6 anos. O senhor trouxe Fontenero Jet do Ceará. Trouxe para vencer? Lógico, eu não trago para perder. Agora chega aqui, eles me dão uma pista, o que eu vou fazer? Da Bahia vieram Tatuco, San Luís e Natier, todos com 5 anos. Seu cavalo é realmente um dos favoritos para vencer o Grande Prêmio Bento Magalhães? Bom, ele é meu, para mim ele é o favorito. Agora, é duro. Eu acho que Grande Prêmio sempre é duro. De Pernambuco corre no Bento Magalhães o castanho Mascon, de 5 anos, Assoluto, também de 5 anos, o gaúcho Perdomo, Aui, um castanho de 6 anos, e o também castanho Lorde. E corre Shot Lancer, o mais velho da turma, ele tem 8 anos, e que já venceu duas vezes o Bento Magalhães. Ele tá um pouquinho velho e tal, mas a gente sempre tem que torcer pelo que é da gente. E a preparação dele, como é que foi? Tá ótimo, foi excelente, então é só agora esperar, né? Você entra no Bento Magalhães com dois cavalos, Assoluto e Mascon. Qual dos dois vai vencer? Quem chegar na frente, né? Assoluto ou Mascon? Não sei, a parada é difícil. Vai ser bem disputado, os cavalos também. Tem um grande adversário que é o Aui, que Mauro está tentando esconder. Aui chegou, nós o adquirimos com altas pretensões. Mas infelizmente o cavalo trabalhou mal e continua fora de estado. Se fizer algum feito, será zebra. Para você, quem ganha o Bento Magalhães? Olha, eu levo muita fé no meu cavalo. Meu cavalo trabalhou muito bem, vem trabalhando bem. Um cavalo que está bem aclimatado aqui, né? E eu levo muita fé nele. Eu acredito que dessa vez eu vou ganhar. Qual é o seu cavalo? É o Mascon. Mas o fim de semana do turfista pernambucano já começou agora à tarde com a disputa do prêmio Romeu Medeiros, outro clássico do turf nordestino. Jockey Clube cheio hoje à tarde. A tradição de mulheres bonitas foi mantida e muito dinheiro rolou em apostas. Nos quatro pares realizados, a casa de apostas rendeu em torno de 30 milhões de cruzeiros, fora o jogo de arremate que nunca é divulgado. O último par, o mais concorrido, foi o clássico do turf pernambucano, Romeu Medeiros. 7 cavalos disputaram os 1.000 metros e depois de uma luta bonita entre Webern do Ceará e Paredro de Pernambuco, uma vitória justa para Webern, o grande campeão desta tarde, às vésperas do grande prêmio de amanhã, o Bento Magalhães. Cruza os 100 metros finais, Verbe ponteando, mantém cabeça, um corpo inteiro, Paredo corre segundo, Verbe Paredo cruza o disco final, Verbe primeiro, Paredo em segundo. Esse foi o resultado do clássico Romeu Medeiros, que acaba de ser corrido aqui no hipódromo da Madalena. A expectativa para amanhã? Bom, a diretoria Jockey Clube vem mantendo todos os esforços, no sentido que a programação da manhã venha dar uma renda superior a 200 milhões e um público superior a 10 milhões de pessoas. Tudo foi feito para que essa festa continue a ser a maior prova do turf nordestino. ZYB 209.